latino-americana, e a professora Letícia Zambrano, que é a nossa professora aqui da casa. E esse é um convite que tem um motivo muito específico. A Andréia Moassab, ela teve envolvida tanto na construção e consolidação da UNILA, quanto do próprio curso de arquitetura e urbanismo lá, sendo a primeira coordenadora do curso. E a Letícia Zambrano, ela traz uma experiência de coordenação de curso aqui na nossa faculdade. E também teve uma participação essencial na construção do nosso próprio currículo vigente, né? Nosso currículo acadêmico vigente. Falando um pouco mais sobre as professoras, vou ler brevemente aqui sobre a formação delas, as suas atuações, né? Andréia Moassab, ela é arquiteta urbanista, mestre e doutora pelo programa de pós-graduação em comunicação e semiótica da PUC-SP, autora do livro Brasil Periferia, a comunicação insurgente do hip hop, e finalista do Prêmio Jabuti em 2013 na categoria Ciências Humanas. Fez estágio, doutoramento no Centro de Estudos Sociais da Universidade de Coimbra, em Portugal. Trabalhou com planejamento urbano e desenvolvimento regional, coordenou projetos em diversas partes do Brasil, como a Amazônia, Semiárido, Vale de São Francisco. Trabalhou com regularização fundiária da Companhia de Desenvolvimento Habitacional e Urbano do Estado de São Paulo. Também trabalhou em Cabo Verde, na África, como consultora do Ministério do Desenvolvimento, Habitação e Ordenamento do Território. E foi coordenadora do Centro de Investigação e Desenvolvimento Local e Ordenamento do Território da Universidade de Cabo Verde e docente do Departamento de Ciência e Tecnologia. Ela é integra o Conselho Editorial do Científico da Revista Brasileira de Ciências da Comunicação, a Intercom. Em 2016, integrou a equipe de especialistas para os diálogos Harmonia com a Natureza, cujo relatório subsidiou a 71ª Assembleia Geral das Nações Unidas. Atualmente é professora do curso de Arquitetura e Urbanismo e do Programa de Pós-Graduação em Políticas Públicas e Desenvolvimento da Universidade Federal da Integração Latino-Americana. Desde 2012, tem participado ativamente da consolidação da UNILA, tendo atuado como suplente do Conselho Universitário e da Comissão Superior de Extensão, e foi também coordenadora do curso de Arquitetura e Urbanismo de 2013 e 2015, responsável pela elaboração do seu primeiro projeto pedagógico. Já a professora Letícia Zambrano é arquiteta, graduada pela Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade Federal do Rio de Janeiro, mestre em Arquitetura e Urbanismo pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, e com a dissertação Qualidade Ambiental da Edificação, é doutora em Arquitetura pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, com estágio doutoral de 11 meses na École de Arquitetura, em Toulouse, na França, com a tese Integração dos Princípios de Sustentabilidade ao Projeto de Arquitetura, e pós-doutorado na mesma universidade com a pesquisa Análise Multicritérios Qualitativo e Quantitativo da Sustentabilidade da Habitação Social, estudo metodológico com vistas às aplicações em casos brasileiros. Especialista em análise e avaliação ambiental pela PUC-Rio, com a monografia Desenvolvimento Sustentável na Indústria da Construção, a reciclagem inserida no processo produtivo de materiais. É professora da Universidade Federal de Juiz de Fora desde 2007, lecionando disciplinas de conforto ambiental, projeto de habitação de interesse social. É pesquisadora e coordenadora do Núcleo de Estudos em Habitação, NEAB, e colaboradora nos grupos de estudo em edificações sustentáveis da Universidade Federal de Juiz de Fora, Grupo Projeto Arquitetura e Sustentabilidade da Universidade Federal do Rio de Janeiro e grupo de Pesquisa Aplicada em Materiais e Construção Sustentável da Universidade Federal de Juiz de Fora, coordenadora do Laboratório Casa Sustentável do Jardim Botânico de Juiz de Fora, presidiu a 8ª gestão do Conselho Municipal de Habitação de Juiz de Fora e atualmente é vice-presidente da 9ª gestão. Convido agora as professoras a comporem a mesa. Eu queria agradecer muito o convite de vocês,
também parabenizar pela organização do evento. Achei que vocês são doidos de fazerem atividade manhã, tarde e noite, né? Uma programação intensa. E vocês estão de parabéns por essa organização. Em especial, queria agradecer ao Augusto, né? Que acho que se dedicou muito para a minha vinda, né? Para me trazer até aqui, deu tudo certo. Obrigado, Augusto, e toda a equipe organizadora. Enfim, eu vou contar um pouquinho aqui da minha experiência com a UNILA. Nem todo mundo conhece a UNILA, e ela é uma universidade federal que foi criada em 2010 junto com a UNILAB no Ceará, né? Elas são contemporâneas e são projetos irmãos, sendo que a UNILAB ela é a universidade da integração luso-afro-brasileira no Ceará e na Bahia, né? Dedicada a receber os alunos provenientes dos países de língua portuguesa na África. E a UNILA, ela é voltada para a integração latino-americana, né? Então, são dois projetos muito desafiadores, né? Com uma proposta... Com uma proposta bastante inovadora. No caso da UNILA, né, especificamente, ela nasce a partir de uma virada de pensar a América Latina a partir da América Latina. Então, o que significa isso, não só em termos de UNILA, quanto à instituição, mas o que significa isso em termos de um curso de arquitetura? Né? Como fazer um curso de arquitetura para uma instituição tão singular como essa? E eu chego na UNILA, fui a primeira professora do curso, né, vinda de Cabo Verde. Eu morava e trabalhava em Cabo Verde na época, e já fazendo um debate muito importante, mesmo em Cabo Verde, de olhar para o mundo, né, olhar também para a África a partir da África. Então, já era um exercício, né, que a gente vinha fazendo já desde os anos anteriores, né? E eu vou para a UNILA por motivos pessoais. Nasceu a minha filha, fiquei com vontade de voltar para o Brasil. Então, a gente veio para o Brasil, eu, a minha filha e o meu companheiro, cabo-verdiano. E, na verdade, quando eu me deparei com o projeto da UNILA, né, é que eu percebi, não, se existe um lugar para eu voltar para o Brasil, é para essa universidade com esse projeto. Vocês depois veem, né, visite o site da UNILA, vejam como é a proposta. Ela é uma proposta muito linda, muito apaixonante. Eu espero passar um pouquinho dessa paixão para vocês hoje. É claro que não tudo são flores, né? É preciso muita luta todo dia para implantar um projeto tão bonito, mas o bom de ter um projeto dessa natureza é que a gente encontra colegas incríveis que estão ali também apaixonados por essa construção de universidade, né? Então, é isso que nos alimenta todos os dias. Mas montar um curso de arquitetura e ser a primeira professora, quando os alunos já... Eu chego em maio, os alunos já tinham começado as aulas, né? Então, não foi fácil. É trocar o pneu com o carro andando, né? Então, foram muitos desafios. Eu não vou contar todas as peripécias para vocês, e eu vou focar muito mais nos processos de escolhas, né? O que, que motivou a que a gente tivesse determinadas escolhas, né? Acho que a primeira pergunta que eu me fiz é: o que, que significa, então, um curso de arquitetura e urbanismo voltado para a integração dos povos, né? E aí, a partir daí, a gente conclui, né, que são dois principais eixos estruturantes que nos unem enquanto América Latina, que é melhorar a qualidade de vida dos povos, né, sobretudo a partir da habitação. O grande contingente habitacional na América Latina mora mal. E aí, por que que mora mal? O que que a nossa profissão tem a ver com isso? E o que que o ensino tem a ver com isso? E o segundo eixo seria o direito à cidade, né? A gente tem cidades bastante excludentes, né? Com uma história de segregação social, mas que também é uma segregação racial, né? Que tem a ver com a história da violência colonial.
E aí falar de América Latina, não tem como, se a gente não entender que a América Latina é construída, né, em cima do estupro colonial, né, dessa invasão dos europeus. E aí, estou falando isso para vocês, mas é esse o debate que a gente faz na UMILA, né? A gente não fala lá mais que foi descoberta, né, que o Brasil, a América foi descoberto, já é senso comum. É, vou fazer um parênteses, porque na minha apresentação é exatamente sobre a UMILA, mas existe um ciclo comum de estudos na UMILA. São os 3 semestres que todos os alunos passam, desde as engenharias, biologia, ciências sociais, arquitetura, todo mundo lá tem Fundamentos de América Latina, que é uma disciplina incrível, dura 3 semestres, não vou falar dela aqui, mas ela é muito interessante na organização desses 3 semestres. É filosofia, também são 3 semestres de filosofia, inclusive uma das partes do ensino de filosofia é dedicada ao pensamento decolonial, ao giro decolonial, e ensino de línguas, né? O espanhol para brasileiros e o português para os hispanohablantes, né? E aí uma outra peculiaridade, a UMILA é a única universidade pública no Brasil que é bilíngue. Ela é bilíngue desde o seu nascimento. Isso também cria enormes desafios, porque a gente é bilíngue enquanto instituição na sua legislação, mas a gente é plurilíngue, na verdade, porque tem haitianos também na UMILA, muitos. Aí a gente vai descobrir que os nossos irmãos paraguaios não falam exatamente espanhol, falam guarani. Né? Enfim, todas as outras línguas indígenas presentes nesses países, muitas vezes como primeira língua dos nossos estudantes. Né? Então, também lidar com esse universo linguístico tão diversificado é um desafio em sala de aula. E todos os trabalhos lá são feitos ou em português ou em espanhol, e também as aulas, então tanto faz. Né? A gente aceita todas as línguas no nosso cotidiano. Bom, mas para falar um pouquinho disso também, agora entrando no curso de arquitetura, na verdade, dando todo o panorama desse pensamento que nos move, né, nessa perspectiva do que é olhar o mundo, descolonizando não só o ensino, mas nos descolonizando todos os dias, é um exercício que é fundamental para a nossa atuação lá. E aí, um dos preceitos é esse, né, que a pretensa universalidade da modernidade ocidental negou, ocultou, excluiu e inferiorizou práticas e conhecimentos de diversas ordens, levando a um afastamento das ciências modernas em relação ao horizonte de experiência e de sentido das pessoas comuns. E aí eu vou começar a minha apresentação com um pequeno quiz, bem rapidinho, tá? Vamos ver se vocês estão atentos. Eu queria que vocês me dissessem aonde foram feitas essas fotos, que país vocês acham que essas fotos foram tiradas, que continente, aonde é isso? Vamos começar pela 1, a número 1, vocês acham que é de onde? Vamos, gente, tá todo mundo acordado? Hello? Quem que acha que... Rio. Alguma coisa da número 1? Rio. Eu acho que é Colômbia. Colômbia. Não é do Brasil. Colômbia, Rio. Hã? Colômbia. Ok, acho que Colômbia foi a mais votada. E a 2? Rio. Rio. Quem mais? Quem dá mais? Quem dá menos? Rio? Rio. Ok, vamos descobrir de onde que elas são. A primeira foto é de Detroit, nos Estados Unidos, a segunda foto é em Lisboa, Portugal. Né? Isso é porque quando a gente vê foto de pobreza desse tipo, né, de construção em área urbana, a gente já logo acha que é os pobrinhos do sul. Né? Mas ali está bem dentro, né, sobretudo a primeira nos Estados Unidos, que é o país mais rico do mundo. Né? E o número de moradores sem teto nos Estados Unidos tem crescido assustadoramente nos últimos anos. Mas o que, que acontece? A gente não é avassalado com um monte de imagens sobre a pobreza nos Estados Unidos todos os dias. Mas se eu falar agora Etiópia para vocês, o que, que vem na cabeça? É? Então, isso tudo significa que a gente está sendo colonizado desde o momento que a gente
gente nasce, né, a olhar o mundo de uma determinada maneira. E a gente tem que se exercitar constantemente para desconstruir, né, esse olhar, que é extremamente estigmatizante, né, e que pode resultar no limite, por exemplo, em feminicídio, em xenofobia, não é? No genocídio da população negra e pobre. Então, no limite, a consequência disso é a gente desconsiderar essas outras pessoas e essas outras práticas de espaço, daí, trazendo para a nossa área. Todo mundo aqui é da arquitetura? Não? Alguém falou não? Não, sim? Não. Bom, segundo teste. Três. Falta três. Onde é? Alemanha. Quem dá mais? Quem dá menos? Vamos lá, Alemanha. Que mais? Que mais? França, Inglaterra. Ó, o povo tudo já ficou esperto. Na verdade. Alemanha, França, Inglaterra. Tá. E a quatro? Ah, Suíça? Oriente. Oriente é vácuo, né? Irã. Ok. Oriente, Irã, Alemanha. Vamos ver aí quem acertou. Alemanha. Quem falou Alemanha acertou em cheio. Mas a outra é Madrid, na Espanha. Não tem nada de Oriente. Todas bem no nortezinho global. E a última sequência desse testezinho maravilhoso, a 5, Itália, quem dá mais, quem dá menos? A 6, parece Colômbia. 6, Colômbia. Acho que é Bolívia. Bolívia. Primeiro, não, primeiro. A 5, Bolívia, tá. E a 6, temos Colômbia, Rio. Vamos abrir aqui. Acertaram! Nada como a gente exercitar um pouquinho a descolonização no nosso pensamento, né? Mas eu particularmente gosto desse conjuntinho aqui de imagem, né? Porque o Positano é um lugar muito chique, muito turístico na Itália, né? Embora também seja lá as suas ruínas estreitinhas, os seus caminhos e escadarias morro acima, mas enquanto aí nas inúmeras comunidades na América Latina, não é tão chique morar nesses lugares, né? Então, entendendo isso, vocês entenderam bem, chegaram até a terceira imagem, acertando em cheio, Itália e Brasil. É a partir disso que a gente vai construir, então, o nosso curso de arquitetura, né? Entendendo que este ensino de arquitetura e urbanismo, né, tem sido, portanto, colonizado por uma perspectiva eurocêntrica, mas para ser bem específica, branca, masculina, falocêntrica, heteronormativa, urbana, metropolitana, está faltando aí, burguesa também, a questão de classe também é fundamental. E ainda, eu vou dizer, e na verdade esse segundo parágrafo eu estou adicionando recentemente, eu estou terminando de escrever um artigo sobre a relação entre tecnologia e racismo no Brasil. Né? A área pactua com a distribuição racista do trabalho no interior do capitalismo colonial moderno. Afinal, quem carrega o saco de cimento é o trabalhador negro. Então, como é que a gente nunca parou para pensar obviedades como essas? Né? Como é que a nossa área, quando ela é... Nossa área é muito conservadora, tá, gente? A gente tem mais de 600 cursos hoje no Brasil, basicamente pautado pelo mercado, né? E, ao meu ver, o ensino superior, especialmente o ensino superior público, ele tem que ser pautado por uma perspectiva crítica e não pelo mercado. A gente vai mudar o mercado, inclusive, né? Ou criar outros mercados, ou ressignificar lógicas produtivas. Essa é a função do ensino superior, a meu ver. Né? E como é que a gente não colheu isso? As partes mais progressistas nas nossas áreas, né, têm trabalhado bastante bem a divisão de classe, sobretudo no espaço urbano. Né? Esse debate vem sendo feito e muito bem feito historicamente, por nomes que vocês devem ter lido, a Raquel Vonick, Nabil Bonduc, Emílio Maricato, essas referências todas, Flávio Vilaça, né? São referências importantes na nossa área. Mas a gente não tem olhado
para essas outras questões, que para mim são, igual para mim não, para todo mundo que pensa a partir dessa perspectiva, né, da indissociabilidade gênero, classe e raça, inclusive para pensar o urbanismo e a arquitetura. E aí, né, quando eu vou fazer o debate de tecnologia, né, vou trazer então um que é necessário, né, a compreensão da tecnologia construtiva dentro de um modelo de exploração do trabalho, agudizado pelo avanço do capitalismo, que não pode ser apartado na América Latina de uma análise da violência colonial. A escolha tecnológica, o modelo construtivo e a forma como ele se ajeita no contexto nacional perpetua a exploração da população negra. Essa foto aí é da construção de Brasília nos anos 60. Algumas referências, né? Não existe capitalismo sem racismo, do Malcolm X, a raça informa a classe informa a raça, Angela Davis, e a carne mais barata do mercado, a carne negra, de Elza Soares. Gente, eu fiz, meu livro é sobre hip hop, vou doar aqui para vocês, né? Para mim, né, o que a gente, né, lê nos grandes teóricos e o que a gente escuta é tudo referência bibliográfica, tá? Eu venho aí trabalhando com essas vozes equitativamente, tá? Elza Soares, maravilhosa, vem nos ensinando muito também sobre o racismo e a exploração de classe, e essa frase, uma das músicas dela, sintetiza isso maravilhosamente bem. Bom, e aí a gente tem fotos da construção de Belo Monte. Só para explicar um pouquinho o contexto das fotos, aqui é um outdoor da propaganda de um loteamento que vai surgir na beira da zona alagada, e as populações que foram retiradas foram enviadas para conjuntos habitacionais como aqueles ali daquela outra imagem, né? E aí eu venho fazendo esse debate com outro professor do curso, que é o Gabriel Cunha, que ministrou o curso que a Raquel vai fazer lá na UNILA, professora de vocês, né? A cadeia produtiva das tecnologias convencionais está impregnada pelas suas relações sociais dominantes e de dominação, que segue o princípio da acumulação, né? Seja econômica, material, de produção e do próprio conhecimento. E uma estratégia fundamental de questionar o saber científico eurocentrado no subcontinente é reconhecer as práticas construtivas próprias dos povos originários, ignoradas pela modernidade ocidental a despeito da sua complexidade e imponência, desde os sistemas antissísmicos dos povos andinos às construções em madeira dos povos das florestas. Então, eu vou aproveitar e perguntar para vocês, quando vocês têm aula de cálculo, não tem? Ou alguma coisa parecida com isso, sistemas estruturais, quando vocês vão ver os exercícios lá, as forças, como é que elas vão e não sei o quê, normalmente, 95% dessas aulas são dedicadas a estudo do concreto. Talvez aqui tenha um pouco de aço, não sei. Que outras tecnologias construtivas vocês estudaram? Ah, que maravilha! Fico feliz. Fico feliz, né? Porque, né, a gente vem, né, pautando os últimos 50 anos de ensino, né, de arquitetura no país em função, basicamente, do concreto armado e de cálculos estruturais complexos, que eu vou confessar para vocês. Talvez vocês nem utilizem na vida profissional de vocês, a não ser que vocês vão trabalhar numa grande construtora, porque assim, quando a gente vai fazer pequenas reformas, e se a gente pensar numa arquitetura popular que vai, né, atender as necessidades dessa população que eu estou falando que é necessário a gente atender, existem outros conhecimentos que vão ser mais úteis neste contexto do que essa produção em série que trabalha com grandes quantidades de ferro, de cimento, que gerencia um canteiro de obras gigantesco, é uma outra lógica, é uma outra racionalidade, né? E aí é isso que a gente vai dizer, que a ascensão e consolidação do concreto armado como sistema construtivo eleito para o século XX implementa toda uma estrutura econômica, produtiva e lobista, que alimenta e é alimentada pelas estruturas de poder até hoje no Brasil e muitos países. Tem uma tese do Pedro, esqueci o sobrenome agora. Não, é na economia da UF que ele vai fazer, chama Estranhas Catedrais. É muito bacana, ele vai fazer a relação
da implantação das empreiteiras no Brasil e do concreto armado, sobretudo a partir da construção de Brasília, mas depois como isso foi agudizado com a ditadura militar e todo o sistema de corrupção inerente a isso. Enfim, tese importante, uma referência bacana, depois se precisar, vocês me peçam o nome dele, Pedro, qualquer coisa que agora eu me esqueci, né? Pedro, ele é da economia. E aí, essa outra frase que tem aqui é extraída de um documentário muito lindo que chama Jabuti a Anta, da Elisa Capaia. A Elisa Capaia está ficando muito famosa, ela fez um filme agora que chama Espero Sua Revolta, sobre a ocupação das escolas, ganhou um monte de prêmio. Esse filme, Jabuti a Anta, é sobre a construção de Belo Monte, né? Vale a pena ver. Fica a dica aqui para vocês da organização estudantil, que a Taturana, já ouviu falar do Taturana? Que é uma plataforma de cinema que libera para visualizações de filmes para comunidades, é gratuito, aí você vai lá, se cadastra e o Jabuti a Anta está nessa plataforma. E aí tem lá essa fala, né, de uma senhora que ela vai falar: há uma clareza que a água vai passar aqui. A gente sabe que aqui vai ser um lugar nobre. E ela está falando isso no quintal da casa dela, cheio de mangueira, um monte de árvore, ela está sendo expulsa daquele lugar. Isso dói na gente pra caramba. Puxa, você não é nada a ponto de você sair do que é seu para dar lugar para uma outra pessoa que é muito mais importante do que você, e você achando que você é importante no que é seu. Ela vai ser expulsa daquela casa maravilhosa, que era uma casa pobrinha, gente, não é mansão não, mas cheia de mangueira e tal, a árvore que ela plantou quando a filha nasceu, um monte de referência, para morar num lugar desse, para dar lugar para um empreendimento imobiliário como esse, né? Então é dessa lógica que a gente está falando. E aí vou falar de alguns axiomas, né? Alguns princípios disso que a gente está falando. As tecnologias não são neutras, né? Aqui é um grande conjunto habitacional dos anos 70 em Fortaleza, a construção de Brasília, que já falei um pouquinho, e como o ensino de estruturas tem sido exclusivamente pautado por cálculos matemáticos com o objetivo de alimentar essa indústria da construção civil, do concreto, das empreiteiras e as grandes obras. Ela tem muito pouco a ver em preparar o alunado para questões estruturais populares. Outros axiomas. A paisagem que, como a concebemos hoje, é uma invenção da modernidade ocidental. Os discursos referentes à edificação e à paisagem são dispositivos de produção de verdade e de sentidos, né? Aí a gente está falando de Foucault, uma vez que o espaço é uma categoria política e a sua produção é prática de poder. Outro axioma, toda paisagem é um ponto de vista. Ela é seletividade, recorte, ideia, opinião, posicionamento ideológico. A permanente eurocentralidade do ensino normatiza paisagens desejáveis e oculta, inferioriza, exclui no limite, criminaliza paisagens e territórios e populações não condizentes com o modelo civilizatório da modernidade ocidental. Nas imagens, esse aqui é um projeto lá em Foz do Iguaçu mesmo, no Mato das Três Fronteiras, e aqui é o Rio Maravilha. E aí, esses excertos são das frases de propaganda dos projetos, do site oficial desses projetos. E aí, lá no projeto para o Marco das Três Fronteiras dizia assim: uma considerável área ganhará uma vila de entretenimento inspirada nas missões jesuíticas. Serão realizadas instalações cenográficas históricas para resgatar e celebrar a arquitetura dos antigos povoados indígenas. Celebrar a violência que foram as missões, mais ou menos isso, basta um cenarinho, você já cumpriu o seu papel de resgate daquela história e está tudo resolvido. E no folheto lá do projeto Porto Maravilha, estava dizendo que a sua finalidade é promover a reestruturação local por meio da ampliação, articulação e requalificação dos espaços públicos da região, visando a melhoria da qualidade de vida de seus atuais e futuros moradores e a sustentabilidade ambiental e socioeconômica da área. Não vou até voltar, né, gente? Isso aqui vai ser sustentável de que maneira? Né? Mas não vamos entrar nesse debate. Mas só para a gente não ser enganado também com social washing, com green washing, com todos os washings que a gente tem visto por aí, e que a arquitetura tem servido a isso, gente. Tem servido a isso. Se a gente não prestar atenção, a gente está caindo nessa ladainha. E aí, mas aqui destacando, sobretudo, né, que no limite, essa eurocentralidade vai criminalizar
populações, né? E aí eu destaque para o livro Lugar de Negro, de Lélia Gonzalez, o que é isso, né? São todos os lugares que são para todas as pessoas, né? E quem é que circula em quais lugares e como é que a arquitetura está lidando com isso. O que, que a gente está fazendo? A gente está piorando, está melhorando, está ignorando? O que, que a gente está fazendo com relação a isso? Ainda nos axiomas, a modernidade ocidental tem destruído sítios, símbolos, cosmologias e paisagens. Aqui são as ruínas do Templo Maior, né, que foi destruído com a chegada dos espanhóis para a construção da Catedral Metropolitana, isso em Tenochtitlan, que era a capital do Império Azteca, né? Então, eu vou dizer que aqui junto com o Leonardo Nani agora estou falando, né? Tudo isso é uma construção coletiva, né, que eu estou sintetizando para vocês. A difusão de linguagens arquitetônicas se deu em simultâneo aos processos de conquista territorial a partir do século XV, os quais na América Latina incluíram a destruição de sítios, a obliteração de saberes construtivos e a eliminação ou ressignificação violenta do espaço-tempo, em particular de simbologias da arquitetura e da paisagem. E a gente tem, portanto, um grande epistemicídio, não é? É um assassinato de conhecimento, de qual conhecimento, dos quais originários, né? E aí, o que, que chega hoje? Chega essa desqualificação, né, de tudo que vem dessas populações que não são brancas, masculinas, heterossexuais, metropolitanas, burguesas, são desconsiderados ou são qualificados negativamente, né, como primitivo, inferior, atrasado, ignorante. E aí uma construção interessantíssima de uma habitação xinguana. E aí o que, que a gente faz diante disso? Então, era esse o cenário. Então, como é que eu vou montar um curso de arquitetura sabendo disso, ao mesmo tempo tendo uma diretriz curricular nacional que a gente tem que seguir? Né? Então, como é que a gente faz esse samba? E aí a gente vai, então, afirmar que é possível, sim, pensar a arquitetura a partir de outras racionalidades. Essa casa, assim, com essa varanda maravilhosa, esse jardim incrível, é uma casa irregular que a gente estudou nos projetos de pesquisa lá em Foz, porque fica na beira do rio Iguaçu. Né? E com relação ao código florestal, o tipo de rio tem que ter mais de 200 metros, né, de moradia da margem do rio. Então, essa casa, ela vive permanentemente numa insegurança jurídica, né? Como se ela fosse a responsável pelo desmatamento, enfim, pelo fim da mata ciliar, essa coisa toda. A gente vai justamente defender que o deslocamento geográfico favorece um necessário deslocamento epistêmico na produção científica. Eu não sei aqui, vocês talvez estejam muito perto do Rio, muito perto do Belo Horizonte, não sei o quanto aqui Juiz de Fora se considera interior ou não. Tá? Mas quando a gente vai lá para o oeste do Paraná, que é bem longe da costa, bem longe de uma grande cidade, né? Quando a gente faz essa mudança e a gente está realmente a fim de repensar, esse grande deslocamento geográfico nos facilita muito a perceber que aquilo que eu estou lendo na literatura, que não é feita a partir desse contexto, não encaixa, não encaixa. Né? Mesmo o Estatuto da Cidade, não vou entrar nele aqui, né? O Estatuto da Cidade, ele é feito, ele responde a algumas necessidades, mas não responde a outras realidades. Se eu vou falar de América Latina, então, que é uma outra lógica de organização administrativa e de cidades, é mais complicado ainda. Mas isso para dizer que, se por um lado tem gente que acha muito desvantagem sair das grandes cidades e das capitais, e arquiteto é um bicho louco para achar isso, acho que eu tenho aqui o mapa da onde se concentram os arquitetos no Brasil, que o CAL fez esse levantamento, né? Mas se a gente entender que esse deslocamento, ele é propulsor de uma grande produção criativa, a gente vai entender que não é nas capitais, para as capitais que a gente tem que ir. A gente tem que ir achar nosso espaço nesses lugares, para além de que eles precisam da gente, mas que eles também podem nos inspirar a uma mudança de perspectiva muito construtiva. E aí, mostrar um pouquinho dessa mudança de perspectiva, já que eu acredito que vocês não têm nenhuma disciplina que trate da América Latina, tem?
imaginei que não ia ter. Não fiz nenhum levantamento nas 600 escolas de arquitetura no Brasil, mas do meu trânsito, né, dos congressos, inclusive a BEA, que eu saiba, só a Escola da Cidade, que é uma escola privada em São Paulo, tem alguma coisa de América Latina no currículo. Né? Mas aí a gente, né, esse aqui é a base do pensamento decolonial, não vou ficar lendo tudo, mas justamente como é que a decolonialidade visa a fornecer uma perspectiva epistemológica própria que coincida com os desejos de autonomia e emancipação dos povos e grupos subalternos. E aí, nesse sentido, né, a gente perguntou, então, qual é o papel da educação, no caso também do ensino de arquitetura, para reverter esse cenário de opressão e garantir a ressignificação e transformação dos territórios por meio de práticas pedagógicas. E aí, na foto, vocês estão vendo as chinampas, que são ilhas flutuantes, retangulares, feitas de terra, lobo e grama, sobre um trançado de junco. Né? E elas aumentam em até 4 vezes a fertilidade do solo. Tenochtitlan, quando os espanhóis chegaram, era uma cidade flutuante em cima das chinampas, com um saneamento básico incrível, com esgoto. Era uma cidade de 300 mil habitantes, gente. Sabe quantos habitantes tinha Paris naquela época? 30 mil, só para vocês terem uma ideia. Então, era 300 mil habitantes, limpo, com abastecimento de água e com saneamento. E isso foi muito surpreendente para os espanhóis. Mas o que eles fizeram? Destruíram tudo. Soterraram a cidade, drenaram o lago e desconsideraram todo esse conhecimento acumulado do que é viver nessa zona lacustre. Né? Então, o que a gente tem tentado fazer na UNILA, mas isso é construção de uma vida, tá? Mas a gente tem tentado fazer pesquisas, trazer esse conhecimento para dentro do nosso ensino, das nossas práticas hoje. Não fica isso só no ensino de história, de arquitetura, né? Mas como é que é isso no canteiro? Como é que a gente consegue trazer isso para outras áreas do ensino de arquitetura? Aqui, no caso, são as ilhas flutuantes do lago Titicaca, ali entre o Peru e a Bolívia. E aí, essa parte um pouquinho irônica, mas enfim, a gente usa da ironia, é importante. Algumas dúvidas sinceras. Por que nada aprendemos sobre Tenochtitlan, que é essa capital do Império Azteca, quando os espanhóis chegaram aqui à cidade flutuante em cima das chinampas? Essas ilustrações são de Diego Rivera, que é importante saber também, que é um grande muralista do movimento muralista mexicano. E o movimento muralista estava vinculado com a Revolução Mexicana, e eles tinham essa missão de fazer toda a iconografia, uma nova iconografia da história do México a partir da contribuição indígena. Né? Isso foi muito importante. Né? Então, todas as áreas têm o que contribuir para essa virada. Porque nada aprendemos sobre o Ollantaytambo. Alguém já ouviu falar de Ollantaytambo? Ollantaytambo é uma cidadezinha no Peru, que antes de chegar para Machu Picchu, a gente tem que passar por Ollantaytambo. E ela é uma das poucas cidades que ainda existe, ainda construída, com base no urbanismo inca, né? Que é feito com base nas canchas, que são essas menores unidades urbanas, que é composta de um conjunto murado com 4 edificações em torno de um pátio central e que resulta numa cidade também toda ortogonal. Né? Então, a ortogonalidade não veio necessariamente dos europeus. Né? Os incas, por exemplo, tinham isso como padrão da construção da sua cidade. Porque nada aprendemos sobre Chan Chan. Chan Chan é maravilhoso. É a maior cidade de terra que se conhece, né? E que chegou até os dias de hoje. Né? E tudo indica que chegou a acolher 100 mil habitantes e ter mais de 20 quilômetros quadrados. E aí a pergunta, né? Se nem todo mundo mora do mesmo jeito, por que ensinamos, praticamos ou gostamos de fazer apenas, né? Gostamos de apenas um modo de fazer arquitetura?
Além de que a gente tem esquecido que a adequação cultural, ela é um dos pilares do direito à moradia adequada. Ou seja, se tirar a senhorinha daquele quintal cheio de mangueira e colocar no conjunto habitacional daquele, além de tudo, né, é extremamente violento, é extremamente inadequado se a gente mesmo for pensar a partir dos direitos humanos. E além disso, né, o Brasil é signatário de diversos tratados internacionais. Gente, quando a gente faz PPC, a gente tem que saber essas coisas todas, tem que justificar de onde a gente está tirando. Então, é bacana ter a legislação de onde tirou, né? E nessa legislação, nesses tratados, está escrito lá que a moradia não pode comprometer o orçamento familiar e nem o atendimento de outros direitos humanos, como o direito à habitação, ao lazer, garantidos em muitas comunidades pela sua relação com a natureza e pelo uso do espaço exterior doméstico, né? Então vejam que todas essas moradias têm relação com pomar, horta, pesca, pelo menos uma alimentação de subsistência, né, que não vai ter um conjuntinho habitacional feito, novinho, todinho de concreto. Outra pergunta sincera: aonde estão as pequenas e médias cidades no ensino e produção científica na área? Né? Bom, cara, não estou inventando esses dados, é do censo, do último censo do IBGE, qualquer um pode contar, essa contagem é minha, mas usando a categoria pequenas cidades, menos de 100 mil habitantes, médios de 100 a 500 mil e grandes, mais de 500 mil, a gente tem que 70% da população brasileira, gente, 70%, mora em cidade pequena ou média. Vai ver quantos livros tem produzidos sobre esta cidade. Né? A gente fica usando os livros, tudo produzido aqui em São Paulo, para entender muitas lógicas urbanas que estão muito fora desta lógica das grandes cidades. Daí você fala, ah, não, mas é que nas grandes cidades mora muita gente. Não, outra mentira. Né? Na verdade, eu inverti. 95% em número de cidades é pequena e média, e 70% da população do país mora em cidades com menos de 500 mil habitantes. E olha só que número bonito: 5.272 cidades no Brasil são pequenas, ou seja, são menos de 100 mil habitantes, né, que tem uma relação com o espaço rural completamente diferente de uma cidade como São Paulo. Como é que você vai fazer um plano diretor dessa cidade, desconsiderando esse ambiente rural, que muitas vezes fica até difícil da gente conseguir entender a relação entre esses espaços, né? Enfim, muitas coisas para a gente pensar a partir das nossas práticas, que a gente vai se habituando a tê-las, sem ressignificá-las. E pior do que isso, 16% dos brasileiros vivem em cidades com menos de 5 mil habitantes. Vocês sabem o que é uma cidade com 5 mil habitantes? É um espaço rural com algumas pessoas. E o que que a gente tem aprendido a fazer enquanto arquiteto para estas cidades rurais com algumas pessoas? Né? Ou como é que a gente está fazendo esse debate? 33 milhões de pessoas são, sei lá, os seis uruguais. Se a gente acha, não é pouca gente, não. Outras 3.850 cidades têm menos de 20 mil habitantes. E metade da América Latina vive em cidades pequenas. São 285 milhões de pessoas. Né? Além de ser pequena, eu vou ter que fazer um parênteses para contar uma... Gente, eu falo bastante, tudo bem? Cansei vocês? Falei? Vou contar uma anedota, né, com uma outra professora lá do curso de arquitetura, que dá as disciplinas, né, de urbanismo. Ela disse que ela estava numa aula muito básica, iniciante, para os alunos que ingressam, tentando explicar o que é densidade urbana. Ela explicou, Maia, né, vocês entenderam? Ela sentiu que tinha um grupo de alunos que ficou com aquela cara que não entendeu nada. Ela tentou explicar de outro jeito. Não entendeu ainda. Ela falou, mas falando, de onde você vem? Como é que é lá? Ela falou assim, ah, é que eu venho de uma cidade no interior da Amazônia peruana. E assim, da casa dele até a próxima casa, é uma viagem.
Então, ele estava entendendo essa história de densidade, que a prática dele no espaço é outra. Né? Não, e depois, no avançado curso, deu para ele entender, mas é isso, como é que a gente lida com essas realidades? Aí vocês vão falar, mas espera lá, André, é que o cara veio lá do Peru. Eu falei, cara, não tem Amazônia no Brasil? Não tem aluno que vem de lá? Não tem aluno que vem de cidade pequena? O Brasil também é muito diverso, né? E aí? Não preciso entrar na América Latina para perceber que existe uma diversidade desses modos de ocupar o espaço. Mais um pouquinho de dúvidas, né? Aonde estão os negros e as mulheres no ensino e na produção científica? Bom, gente, nós não estamos no sistema de valoração da área, que não tem pesquisa, publicação sobre arquitetura afro-brasileira, arquitetos negros ou africanos, arquitetura em cidades africanas, arquitetura e racismo, arquitetas mulheres, arquitetura e gênero, arquitetura e feminismo. Tá? Então, não tem muita coisa na área. Recentemente, esse debate começa a aparecer. Tem já algum material rodando na internet, dá para a gente começar, né, a se preparar para esse debate. Né? Estamos trabalhando nisso. Mas por que não tem? É porque as mulheres são tudo incompetentes? Não tem mulher arquiteta boa que merecia livros sobre a sua obra? Não tem a Niemeyer feminina? Né? Porque você pode pensar, mas não tem? Porque as mulheres não são boas o suficiente. Por isso que só tem duas mulheres que ganharam até hoje o prêmio Pritzker. É por isso? Não é por isso, né, gente? Algum arquiteto negro ganhou o prêmio Pritzker? E aí, não tem arquiteto negro? Bom? Gente, é um continente negro inteirinho. Tem arquiteto bom na África, não? O que eles estão fazendo lá? A gente não sabe. Isso, da gente não saber, né, o Boaventura vai chamar de desperdício de experiência, porque a gente sempre olha para o mesmo tipo de prática de experiência. Né? Então, a sociologia das ausências é ficar escarafunchando, tipo CSI, o que, não está dito, o que está sendo silenciado. E não é fácil fazer isso. Uma vez, numa das minhas disciplinas, né, de teoria e história da arquitetura, sobre modernismo, tipo a primeira parte do modernismo, o trabalho final da disciplina, porque eu vou aumentando a gradação de dificuldade com o passar dos anos, mas era só sobre arquitetas, mulheres, latino-americanas, pioneiras no modernismo em seus países, ou seja, que produziram antes de 1950. E é legal lá no livro porque os alunos super topam essas coisas, né? Então a gente trabalhou com meia dúzia de arquitetas, e aí uma delas, que era Maria Luisa de Reza, uma mexicana, os alunos vieram num dos atendimentos e falaram assim, mas a gente está procurando informação sobre ela, mas a gente não está achando, é sempre dois parágrafos e repete em todos os lugares a mesma informação. E ela é a primeira arquiteta mexicana. Aí eu falei, não tem problema, vamos fazer um trabalho sobre o que é o não achar informação. Quantos sites vocês pesquisaram, que palavras-chave vocês usaram? Vamos transformar a dificuldade de achar informação na informação, que ela já revela algumas coisas sobre isso, como que a primeira mulher mexicana, ela dá nome a um prêmio. Existe um prêmio atualmente no México que chama Maria Luisa de Reza, mas não tem quase nada sobre ela. Né? Então, isso é muito significativo. Né? Aqui tem as duas páginas que eu coordeno a partir de projetos lá da UNILA, que é um sobre as mulheres na arquitetura e outro sobre a arquitetura africana. Bom, os bens arquitetônicos tombados pelo IPHAN. Nós também não estamos lá. Né? Essa contagenzinha fui eu que fiz para quando eu fiz a minha prova, inclusive, para ingresso na UNILA, para o meu concurso como efetiva. Eu chego como visitante, depois me torno efetiva. Eu contei os bens arquitetônicos tombados pelo IPHAN. Mais ou menos 1.000, né? Dessa categoria bens construídos, né? E aí dá isso daí. Essa contagem eu fiz em 2013, deve ter mudado alguma coisa, mas em termos percentuais, pouca coisa. Né? Então, o que a gente tem é um cenário muito desolador que a gente está habituado a entender como arquitetura meritória para passar para as próximas gerações como uma arquitetura de qualidade, é basicamente a arquitetura feita pelos portugueses. Mas também não é qualquer português. Né, arquitetura vinculada às estruturas de poder.
E aí o resto fica de fora. E mal ou bem, isso nos ensina que então o resto não tem valor arquitetônico, não tem valor para tombamento, para a gente, né, salvaguardar para as próximas gerações. É importante a gente reparar que essa arquitetura afrodescendente, todos foram tombados depois da Constituição. Por que é importante? Porque teve uma mudança na Constituição. A Constituição melhorou o espectro do que é considerado, né, bens a serem tombados. Mas é muito lento a mudança. A gente teve 70, sei lá, 50, 60 anos de fã antes, com uma prática, né? E essas mudanças, elas são lentas, mas elas precisam ser feitas. Né? E aí, esse papel, então, da educação, compreendendo a universidade como um espaço de luta, de resistência e disputa. Também a gente entende na UNILA que é necessário valorizar o setor público e comunitário como um importante campo de trabalho profissional, né? Em todas as áreas, mas especificamente em arquitetura e urbanismo. Não é só o escritório privado de arquitetura o nosso único destino. A inserção de especificidades do setor público, das políticas públicas, dos direitos humanos, né, também como fundamental no ensino de futuros profissionais. Aqui é um pouco do nosso arcabouço teórico. Né, e, finalmente, com tudo isso, quem somos? Né? Essa é a primeira turma da UNILA, já formada. E atualmente a gente tem alunos de 15 países, né? Com algumas oscilações dos percentuais de brasileiros e estrangeiros, a gente mantém aí o que é previsto na lei da UNILA de 50% de alunos brasileiros e 50% de alunos estrangeiros. E aí, entendendo um pouco, né, dessas populações que precisam do nosso trabalho como profissional, a distribuição geográfica dos arquitetos no Brasil, né? Só 33% dos municípios têm arquitetos, né? E eu estou dizendo que não é arquiteto na prefeitura, não, gente. É arquiteto morando na cidade, tá? Isso é muito grave, né? No caso do Paraná, onde a gente está, metade das prefeituras não tem arquiteto. Então, também uma desvalorização da própria administração pública. Porque, veja, dificilmente a gente imagina um município num país que não tem um médico, né? Pode ficar sem arquiteto? Dizem que pode, mas o resultado também a gente está vendo aí que não é dos melhores. Porque arquiteto é Deus, vai lá salvar todo mundo? Não. Mas o arquiteto, estando lá, vai ajudar a prefeitura numa série de coisas, inclusive de fazer o uso de verbas públicas que não são utilizadas. Né? Desde que tem a lei da assessoria técnica, muitas poucas prefeituras têm conseguido acionar, né, aquela verba para atendimento das suas necessidades, em parte porque não tem um profissional ali habilitado para entender o que precisa para fazer isso. Né? Existe demanda, né? Então, como que a gente faz para trabalhar essas demandas, mas mais do que isso, para despertar nos jovens, né? Vocês, alunos, essa vontade, né? Essa missão, não é querer ser a próxima Niemeyer, né? Isso é uma bobagem, porque não vai ser, gente, é uma peneira muito grande. Niemeyer já vinha de família relacionada com alto escalão do poder, tem uma série de coisas aí. Né, que fizeram Niemeyer, sem desmerecer o valor da arquitetura dele, acho ela super importante, ele fez coisas incríveis e belíssimas, mas não é disso que eu estou falando. Mas a gente pode ser feliz e ter uma prática profissional muito forte, muito significativa para esses lugares, né, sem entender como a nossa carreira única no escritório privado. E eu também não quero dizer que a gente abandona isso, tá? A gente adiciona, né? Então, continua lá o perfil vocacionado, usual, mas a gente vai adicionando outras vontades, né, e outras sementinhas lá nos nossos estudantes. Tem egresso nosso da UNILA, né? Tem um aluno paraguaio que está no interior do Paraguai, numa região que chama Charco. Ele é o único arquiteto no raio de 400 quilômetros. Está trabalhando pra caramba. A gente é aluno que já está
Gente, eu estou falando de egresso que tem 2 anos de formado, que já está precisando estagiar, né? Porque esses lugares têm demanda. Né? E muitas vezes a gente precisa, inclusive, organizar essas demandas. E aí a gente tem algumas disciplinas específicas, sim, no nosso currículo. As primeiras 4 que vocês estão vendo aí são obrigatórias e as últimas 4 são optativas. Né? E a gente tem lá no curso, então, uma alimentação, né? Vocês devem ter aqui também, da extensão, do mestrado, da pesquisa, alimentando também o ensino. E só uma curiosidade, o rapaz aqui de camisa verde é o Thiago, que é ingresso aqui do curso, que é nosso professor lá na UNILA e foi formado aqui em Juiz de Fora. Não vou saber quando, tá, gente? Ele deve ter uns 10 anos de formado. Aqui é o nosso currículo, né, a nossa matriz. Essa partezinha lilás é o eixo estudos latino-americanos, a maior parte disso é o ciclo comum de estudos da UNILA, que eu já falei para vocês. Aí a gente tem o eixo de crítica, são 5 eixos, né? O de projeto, peraí que já chego neles, vou destacar aqui que não cabia tudo na mesma página. Ali destacando fundamentos de América Latina, a disciplina que é América, colonização, invasão e resistência, poéticas visuais na América Latina, tipo uma história da arte só para a América Latina, arquitetura e cidades na América Latina, práticas participativas. Gente, essa disciplina também é muito legal, porque a gente tem um Estatuto da Cidade que obriga até audiência pública, certo? Mas ninguém te ensina a fazer audiência pública, ninguém te ensina a fazer orçamento participativo, ninguém te ensina a lidar com comunidade, né? Então, a gente trouxe isso como prática obrigatória, né, essa disciplina para dentro do curso. Políticas públicas de habitação também é uma disciplina bem bacana. História da casa e da habitação, arquiteturas latino-americanas e cidades latino-americanas. Aqui são os outros 3 eixos, os ateliês integrados, o eixo de representação e o eixo de técnica. Aqui eu destaquei o que é mais diferente, né? A gente tem uma disciplina que é comunicação audiovisual, porque, enfim, a gente acha que hoje, né, se comunicar por vídeo, por outras tecnologias, em arquitetura é também importante, então a gente tem uma disciplina para isso. E o canteiro experimental, que a gente insere aí como obrigatório no nosso currículo, são 4 canteiros. Eu, mais ou menos recente, fiz uma pesquisa com os docentes do curso, porque, né, gente, não adianta tudo isso, só não tem docente para fazer isso. Vocês, né, já estudaram a Bauhaus, né? O Gropius tinha um problema muito paradigmático quando ele abriu a Bauhaus, porque ele precisava de um professor que não existia. Por isso, no começo da Bauhaus, você tinha lá o artesão e tinha lá o outro cara, né, da tecnologia. E a ideia do Gropius é: os egressos daqui é que vão virar o professor que eu preciso hoje. Era a ideia dele. Um pouco a gente rouba um pouco essa ideia, mas a gente precisa do professor hoje, o curso está lá. Então, a gente faz um processo seletivo, né? O concurso nosso do curso de arquitetura, eles, mal ou bem, metade dos pontos de prova dizem respeito à América Latina. E por que isso? Porque, no mínimo, a pessoa ia ter que estudar para fazer a prova. Então, a gente já via se ela tinha vontade ou não de fazer esse estudo, apesar da gente, né, não ter uma formação específica nisso, você estuda, vai lá e faz a prova. A maior parte das mais diversas áreas também tinha como ponto de prova questões como habitação social na América Latina, né, também para ver a pessoa interessada em resolver problemas da habitação. Então, foi uma maneira, né, que a gente encontrou de ou filtrar ou ver a pessoa que está com vontade de aprender o novo. Aí, acho que a gente foi muito feliz. Né? Não, não é um corpo docente homogêneo, tem briga também, como tem em todo lugar. Né? Mas tem disputas dentro do mesmo campo, né? Dentro dessa mesma perspectiva mais ampla. Claro que, se a gente aproxima, cada um tem uma maneira diferente de lidar com esses temas, mas acho que foi muito
é importante esse, o processo seletivo, porque acho que a gente foi muito feliz nesse corpo docente, né? E aí eu fiz uma pesquisa com os docentes, né, do impacto da vinda para a UNILA na trajetória acadêmica deles, né? Eu fiz uma entrevista com esses docentes. Aí é isso, né? 92% impactando, que, né, disseram que foi extremamente impactante, né? Que foram um impacto positivo, né? Embora a adaptação seja bastante custosa, porque a gente não é só se adaptar a Pós-Iguaçu, uma nova vinda, não sei o quê. O cara entra em sala de aula e tem que saber de América Latina, então a gente tem que estudar muito antes de entrar em sala de aula, porque a gente não tem essa formação. Né? Claro que a gente também se dá a liberdade de aprender com os alunos, deles é que também vão nos contar ao longo das disciplinas, né, as suas histórias e puxar as coisas dos seus países, mas isso tudo é muito positivo. E aí, olha, 92%, né, julga que uma das maiores diferenças foi voltar seus interesses para a América Latina, né, o que exige um esforço constante de entendimento crítico, político e comparativo. Porque também tem isso, né? Se você pegar o pessoal, né, que vem da Argentina, os professores argentinos vão conhecer a Argentina, o professor do Uruguai vai conhecer o Uruguai, o Colômbia vai conhecer a Colômbia. O nosso esforço é tentar fazer também um conhecimento conjunto de América Latina. Então, a gente está até lá se esforçando para construir isso. Está nada pronto, viu, gente? Estamos lá construindo tudo. Ainda, né, quase a metade acredita que mudar o foco das grandes cidades e metrópoles para o interior não é apenas relevante, mas como faz emergir uma grande lacuna de reflexão na área. E ainda a fronteira aparece como uma questão muito importante, já que a gente está ali na fronteira trinacional. Isso também passa a ser um tema importante de reflexão dos nossos docentes. Com relação ao pensamento decolonial, 86% já conhecia. Destes, 3 docentes disseram conhecer superficialmente, encontraram na UNILA uma oportunidade para conhecer melhor. Outros 4 já trabalhavam dentro desse marco teórico e apenas 1 nunca tinha ouvido falar do pensamento decolonial. E aí eu vou passar rapidinho só alguns dos nossos trabalhos, né? E o resultado disso a gente vê nos projetos de ensino, pesquisa e extensão, né? Os temas que a gente tem trabalhado, né, são bastante, digamos, inusuais, em sua maior parte. Aqui, por exemplo, esse projeto é coordenado pela professora Cecília Angelelli. Ela não se reconhece como um pensamento decolonial, mas ela faz um trabalho significativo que a gente coloca também aqui para falar. Não precisa lidar diretamente com esses autores para a gente conseguir entender que a pessoa também está fazendo o giro dela. Né? Aqui é o do Maloca, que é o grupo de estudos que eu coordeno, e a gente vai voltando para questões de África e gênero, né? Com alguns levantamentos interessantes da questão dos estudos de arquitetura afro-religiosa. É um projeto que virou cartilha recentemente, esse Morar na Barranca, que a gente vai trabalhar com as comunidades na beira de rio, nas 3 cidades. Isso é outro desafio, a gente, né, busca sempre trabalhar nas 3 cidades fronteiriças. Vocês podem procurar, esse material está disponível aí nesse... O menino aqui, como é seu nome? Bernardo. O Bernardo está aqui com os slides, então esses links estão todos disponíveis. Resultou nessa cartilha bem bacana, uma cartilha binacional, que está disponível para download gratuito no site da UNILA. A gente também tem uma preocupação de popularização do conhecimento, né, de transformar isso numa linguagem acessível e popular. Trabalhamos aqui num quilombo também, nas proximidades de Foz do Iguaçu, que resultou nessa outra cartilha. Ela ainda não está disponível, ela ainda está em processo, né, de direito ao território, direito à habitação e direito ao território. A gente tem um vídeo que chama Arquitetura Afro-Latina. Tem um link aqui. Mas acho que já passei muito do meu tempo. Bom, vocês depois vejam esse... Não quero ver. Esse vídeo tem 5 minutinhos, está disponível na internet, que é um pouco uma síntese desse trabalho que a gente vem fazendo. A questão da soberania alimentar e a questão indígena que vai aparecer no,
com força. Tem um grupo de professores, tá? A professora Celina, o Leonardo, que vem trabalhando com o paisagismo de provisão, né? Em contraposição a esse paisagismo de contemplação do modernismo, né? Uma das questões da América Latina é fome, portanto, a gente não tem que se preocupar em plantar para ver, a gente tem que se preocupar em plantar para comer e para fazer remédio. Né? Basicamente, é isso, muito grosso modo, que a gente tem defendido enquanto o ensino de paisagismo. E aqui os TCCs também, que são, né, super lindos, eu fiz esse levantamento aí. Se, o meu interesse era saber se, depois que passar por esse... por essa matriz toda, se os alunos, na final de contas, se interessavam ou não por esses temas, né? Se eles, no fim das contas, iam fazer shopping center, né? Para nossa desgraça, que a gente ia querer cortar os cursos, não teve nenhum ainda bem, né? Então, estamos indo bem, né? E é isso, né? Aí a gente tem os TCCs voltados, né? De fato, lidando com as questões das cidades médias e das cidades pequenas, né? Esse TCC é muito lindo, né? Eu que orientei, né? Mas é que é muito lindo mesmo ver um aluno de graduação fazer um alinhavo tão interessante sobre modernidade, espaço rural, arquitetura e suas relações de gênero, né? Ele é de Serranópolis, um município de 4 mil habitantes ali no interior do Paraná, e ele vai falar que ali está começando, as pessoas estão começando a construir essas casas de vidro, essas casas branquinhas, desses projetinhos padrão que é moderno, né? As pessoas querem ser modernas. E aí ele vai, ali é terra roxa, né? Essa terra que gruda. E aí ele vai observar a mãe dele, né? Ele é de zona rural. O trabalho que dá ficar mantendo a casa limpa. Então, o quanto esse tipo de arquitetura, no fim das contas, vai manter uma opressão de gênero na manutenção da casa. E aí, claro, depois que a gente se toca disso, a gente vai lá pensar no Gropius, lá na Bauhaus. Putz, aqueles caras não estavam pensando nada disso, né? Quem é que ia manter tudo aquilo limpo? Se a gente for perceber o raio da arquitetura moderna feito com um monte de homem, né? E aí, enfim, claro que a gente tem que lutar para as mulheres não terem que fazer a tripla jornada e manter a casa. Mas, ao mesmo tempo, a gente também tem que facilitar esse trabalho, já que ainda não conseguimos mudar essa situação. Então, foi muito bacana ver esse trabalho do Maicon, que faz isso de uma maneira muito linda. Ele publicou, ele fez uma entrevista, né, para um site, acho que é inglês esse site, que achou incrível o trabalho dele, então ele já tem publicação no estrangeiro e tal, fez uns gráficos maravilhosos, vocês podem acessar o trabalho dele no site do repositório da UNILA. A Ruth, que fez esse trabalho lindo também, sobre uma moradia estudantil a partir de uma perspectiva feminista. Não vou falar muita coisa, mas enfim, é que a maternidade é um dos maiores motivos de evasão escolar, né? Mas ela vai levantar como que as moradias estudantis não estão preparadas para acolher as mulheres com os seus filhos, né? Num primeiro momento a gente pensou, vamos fazer uma moradia para mulheres, mas aí depois, opa, estamos aqui separando de novo as mulheres da sociedade. Não, né? Se a gente inclui mulher e criança, a gente não está excluindo adulto e homem, né? Então foi toda... porque isso, tudo bem, mas isso é muito teórico, quero ver fazer projeto, tá bom, estamos lá fazendo projeto, né? Como é que a gente leva o debate feminista para dentro do projeto de arquitetura, altura das janelas, tem um monte de coisa bacana também que está lá disponível para vocês verem. Esse aqui é do Sérgio, um trabalho muito bacana sobre o planejamento comunitário na Venezuela, né? Aqui a gente tem o Estatuto da Cidade, né? Mas lá eles têm um Estado comunal e é feito a partir das comunas, então super bacana entender uma outra lógica, digamos, popular e participativa de planejamento do território, diferente, né? Talvez mais eficaz, não é que não tenha problemas, mas mais eficaz que o Estatuto da Cidade, por conta, enfim, de várias questões. Então, a gente refletindo junto com os alunos, também muito interessante, um aluno que justamente fez um TCC sobre ensino. A construção do nosso TCC teve a participação estudantil. Então, na equipe que fez o TCC, que era museu e uma outra professora, e mais quatro estudantes.
Então, a gente fez junto esse... E esse um dos alunos, no fim das contas, fez o TCC dele, analisando 4 cursos de arquitetura a partir da perspectiva estudantil. Também foi bem, bem bacana. É, a Mercedes, que vai fazer a questão do Sumac Calçai, que é uma das teorias andinas, né? A Mercedes é peruana, e ela vai falar sobre assessoria técnica para uma cidadezinha pequena, da onde ela vem, lá no Peru também, trabalho muito bacana. É, a mídia, que é o trabalho que vem a seguir, fez um trabalho incrível, né, para moradia paraguaia, a partir da perspectiva do Yanderecô, a perspectiva guarani, e aí vai estudar os hábitos de morar indígena e vai fazer um conjunto habitacional, mas respeitando as questões indígenas. E às vezes coisas que a gente nem lembra, né? A rede é indígena. Cadê as redes nos livros de arquitetura? Como é que o pessoal gosta de usar o Neufer, né? Cadê a rede no Neufer? A gente tem uma professora parceira nossa também, que é a Karine, que é a professora de ergonomia, que faz esses estudos, e que ela, assim, o sonho dela, e tem trabalhado para isso, é fazer um outro Neufer, né? Com base a esse corpo latino-americano, essas outras medidas. Ela trabalhou na Amazônia antes de ir para o Mila, e ela fez um projeto, ajudou, né? Ela não é arquiteta, mas fez a parte de mobiliário de uma escola indígena. E aí ela estava falando, sabe essa cadeira, essa aqui que a gente está sentada, essa posição de sentar 90 graus? Isso é super eurocêntrico, o indígena não senta assim. E aí, como é que é o mobiliário para o corpo indígena, para este outro estar no mundo indígena, que não é esse? E quem diz que criança indígena consegue sentar desse jeito para assistir uma aula? Então, como é que você refaz? Repensa tudo, se você considerar, se você olhar para o outro, né? O exercício parece simples, mas é esse exercício de olhar para o outro. Então, a gente está aí nesse desafio, que teve um monte de percalços, mas aí eu tinha que passar uma semana aqui falando todas as nossas lamúrias também, mas era... só para dar um gostinho e para mostrar que a gente acredita que é possível, sim, fazer diferente, inclusive para fazer cumprir, eu acho, os desígnios, né, da universidade pública, gratuita, de qualidade, socialmente referenciada, que é o que a gente luta, acredita, né, e segue aí resistindo todo dia contra todos esses ataques que a gente vem sofrendo. É isso, gente. Obrigada.